A sociedade como um todo, né, criou uma imagem para representar um índio, que é o cocar. Ou seja, cocar e uma pessoa pelada. No TVE Repórter, a luta dos indígenas pela inclusão social. Existe uma lei que foi criada em 88, né, que garante nossos direitos. É importante manter a nossa cultura, a nossa língua, a nossa ritual, para que tenha força. Temos celular, temos roupa, mas isso não tira de nós a nossa vida, que é Guarani. Como continuar sendo indígenas mesmo morando tão perto da capital do estado? Como exigir do estado acesso à educação e à saúde e preservar as tradições? TVE Repórter, nesta quarta, 10 da noite.